população aterrorizada por um criminoso com conhecimento de caçador e com laudo de psicopatia imprevisível. Difícil é encontrar alguém no município de Cocalzinho de Goiás que não tenha tido a rotina afetada pelas buscas intermináveis a Lázaro Barbosa no município. Só tá eu e Deus em casa. Aí os cachorros latem alguma coisa, a gente fica assustado, acorda, aí perde o sono, não consegue dormir mais. O comércio também sentiu o impacto. O movimento deu uma recaída. O pessoal está apetecendo, quase não tem ninguém mais na rua. Até uma simples ida ao mercado virou uma aventura para quem tem filhos. A gente fica com medo, né? Porque não tem como nem sair. Mas a gente sai despreocupado, não tem como mais não. Quem mora perto da base das forças de segurança convive com medo e fica o tempo todo perto dos policiais. Não durmo de noite, acordo assustada com tudo quanto é barulho, porque ao mesmo tempo que esse homem está ficando invisível nessas matas, ele pode aparecer dentro de uma residência, enganando todo mundo e alojando todo mundo. Então, minha filha, é só Deus na nossa vida. Esse fazendeiro diz que não sabe mais o que fazer com o prejuízo financeiro, já que a propriedade rural está com as atividades paralisadas. O vaqueiro já não roda os pastos mais, se uma vaca parir e perder o bezerro, ninguém fica sabendo. Se o animal machucar no meio do pasto, não fica sabendo. Os suínos, a gente não consegue racionar como deveria. As casas estão abandonadas. A polícia está chegando perto de Lázaro Barbosa. Pelo menos é isso que informa a Secretaria de Segurança Pública de Goiás. A cidade de Cocalzinho e seus distritos estão cercados por todas as forças policiais do estado. A expectativa é que nas próximas horas o foragido seja recapturado. Nós estamos fechando o cerco, checando as informações. Infelizmente ainda chegam algumas informações, alguns fake news que a gente tem que checar e acabamos perdendo algum tempo com isso. Mas também tem muitas informações importantes chegando e a gente está chegando cada dia mais perto. Preocupados e solidários, os moradores preparam refeições e entregam marmitas aos policiais que caçam o serial killer. Muitos emprestaram a senha do Wi-Fi, já que o sinal de internet na região é precário e a falta de comunicação atrapalha o andamento da operação policial. Força-tarefa de todos os jeitos. Dois empresários compraram até água para enviar para os policiais. Ajudar também para na operação aí, para ver se não passar sede. Se estiver passando sede, vai beber água. A população toda empenhada na caçada ao Lázaro. Isso, com certeza.